vamos, CCG Pro na pista. Felipe Barreto, já pontuou que é o líder. A liderança é dele, vem ele com a 21. Passa então nesse segundo. Vamos, meu primeiro. Botas é 4, Botas tá ali com ele. Botão 21, vem Felipe Barreto, piloto de Jaguaribara. Assumiu a liderança, fez um rolling shot de largo, vem. E já vem ditando o ritmo da prova. A liderança é dele. Lá vem Felipe pra principal, pra vem mais uma. Então o da corda dele vai pra cima e vai tentar brigar pela ponta. Rolling vem na terceira posição. Quarta posição tem Adriano Motos. Passa que o Rian tá 47. Vem chegando ali, vem ditando o ritmo da prova. Liderança dele pra 21, vem Felipe Barreto. Contorna o S, vem pra reta principal pra abrir mais uma. Passa Felipe, Rianta o dedo, chega a segunda posição ali. Tenta tirar a diferença. Vem Romim, vem terceiro. Adriano Motos, quarta posição. Tá tudo indefinido ainda. Mais são das voltas. Vem com tranquilidade na liderança Felipe Barreto. Na liderança dele. Passa lá. Passa Rian, tá 47. Abre mais uma na frente do Felipe Barreto. Rinaldo vem em segundo. Tenta acelerar para tirar a diferença o piloto Rinaldo. Vem gritando o ritmo da prova, Felipe Barreto. Rominho é em terceiro. Adriano Motos é quarta posição. Passa Felipe Barreto abrindo mais uma. Piloto da Nacional Pro. Já vão pro gate. O Lusta Nacional Pro. Já vão pro gate. Vamos lá. Na sequência vem Nacional Pro. Passa Romim. Quarta posição vem Adriano. Opa, Rian, segura a moto. Abre pela direita. Vamos lá. Passa abrindo mais uma na frente. Vem Felipe Barreto. A liderança é pelo do Lusta Guaripara. Acreditando o ritmo da prova. Abrir pela direita, retardatário abrir. Rinaldo já tira a diferença, chegou ali um piloto de russas. Vai pra cima ali de Felipe Barreto, vai tentando chegar. Já apontaram aqui na saída do S. Vem pra reta principal, a liderança é dele, Felipe. Abre mais uma, passa ainda ali em segundo. O Rocky vem bem atrás aqui na terceira posição. Rinaldo tenta chegar ali para cima de Felipe Barreto para quem sabe tomar a ponta da corrida ali. Mas já subiu placa de duas voltas. Vai subir placa de duas voltas agora. Felipe Barreto é o líder. Faltando uma volta para o final. Última volta agora. Vem Felipe Barreto ditando o ritmo da prova. Acelera forte, Felipe. Rinaldo tenta chegar ali. Metros finais. Entrada do S. Prepara a quadriculada pra ele. Felipe Barreto de ponta a ponta. Jaguaribara. Passa Rinaldo, fecha em segundo. Vem Rominho ali para fechar no top 3. Vem Adriano. Adriano Motos, quarta posição. E Luan vem para fechar no top 5. Nacional Pro, os pilotos já preparam as motos do gate. Pilotos, vem para cá. Pilotos da CG Pro, vem pro gate.